Bom dia, tio. Geografia, artes e filosofia. Ah, que ótimo, então. Muito bom. Eu só fiquei com dúvida em inglês e português. Ah, então tá Tio, ótimo. eu tirei 42 de 50. Não foi tão bom, mas né, eu me Não, tá bom. esforcei. 42 de 50 tá muito bom. Eu fiz 43 de 50. Nossa, gente, eu tô me sentindo burra. Eu tirei 36. Não, 36 é Como também. que tá ótimo? Calma aí, deixa eu abrir nosso livro aqui, peraí. Gente, eu tô. Peraí. Tá ótimo. Eu tenho que procurar pra olhar depois do último tempo. Eu só tô com a garganta inflamada, inflamada, inflamada. Tá doendo. Será que é Covid, gente? Acho que não, né? Sei Começou lá, bem pode aqui, ser. assim, do nada. E nós paramos na página 87 ontem nas colônias francesas, não foi isso? Antes de passarmos para 87, eu gostaria que a gente falasse um pouco aqui sobre a resistência indígena na 86. Vamos abrir o livro aí? Que ontem nós passamos e acabamos pulando, né? Todo o período que os portugueses estiveram aqui no Brasil, gente, quando eles começaram a estabelecer as feitorias, principalmente durante o litoral brasileiro, né? As relações, no primeiro momento, com os nativos foram relações amistosas, ok? Principalmente por causa, no primeiro momento, do escambo. Então, os índios derrubavam pau-brasil, eram os próprios índios que transportavam essas toras até as feitorias, né? Eram eles que levavam para as embarcações. Em troca, eles ganhavam aquelas ferramentas que eram muito úteis para os índios no dia a dia, tá? Essa situação ela vai começar a piorar, vai começar a entrar no conflito. E aí eu gosto muito de lembrar do vídeo do Porta dos Fundos, né? Quando ele fala assim: ah, nós vamos desmatar. Aí ele falava assim: ah, mas vocês vão desmatar? Ele fala: não. Quando eu falo desmatar, é vocês. A gente não vai fazer nada, né? É muito essa relação, né? É Vocês vão exatamente ser escravos. Ah, é, nós vamos Vocês vão ser escravizar nossos vocês. escravos. Isso, aquela coisa bem. E era aquela cara de pau ali mesmo, né? Dos portugueses, né? Então, como essa, no primeiro momento foi tudo muito amistoso por causa do escambo, os índios super interessados nas ferramentas, né? Aí. Essa situação ela vai começar a mudar quando os portugueses vão começar de fato a iniciar a colonização aqui, tá? Primeiro, eles não só passaram a distribuir terra, né, que pertenciam aos nativos para os portugueses, como também começaram a escravizar os indígenas, né, obrigando eles a trabalhar nas plantações, nos engenhos no primeiro momento. E o índio não estava preparado nem acostumado com aquilo ali, né? Então, em pouquíssimo tempo, os indígenas começaram a atacar os povoados que eram erguidos pelos portugueses, né? Eles não eram bestas, eles não ficaram passivos à colonização, tá? Sempre que. É a mesma coisa que alguém fala de sua casa, né, gente? Você não ia querer que isso acontecesse, né? Então, só pra gente ter uma ideia, por exemplo, em 1574, na divisa ali da Paraíba com Pernambuco, índios que eram da tribo Potiguara, né? Eles invadiram o engenho de açúcar que existiam ali, mataram todas as pessoas do local, né? E depois, no século XVI, esses índios Tupinambás se uniram à Confederação dos Tamoios, né? Com o apoio dos franceses, e tentaram expulsar os portugueses do litoral. Fracassaram, mas eles iam, eles lutaram, né? É claro que muitos indígenas vão morrer, né? Por vários motivos, e o principal motivo, a gente já sabe qual foi, né? Principalmente a questão das doenças trazidas pelos portugueses. Mas o que a gente é interessante que a gente saiba que os índios não ficaram passivos, tá, gente? Eles foram atrás e eles lutaram contra, eles tentaram se defender de alguma forma. Quando eles viram que
o negócio tava ficando feio pro lado deles, eles falam assim, ah, não, então peraí, se é assim, vamos tentar fazer alguma coisa aqui. E aí eles tentaram de várias formas se defender dos portugueses. A maioria das vezes não vai dar certo, né? Mas assim, eles vão... Eles tentaram, tá? Então a gente não pode pensar que os índios aceitaram isso de maneira muito passiva, tá? É, nós falamos ontem do estabelecimento do governo geral, porque as capitanias hereditárias não, acabaram não dando certo, né? Aquela questão do poder muito descentralizado, não deu certo porque o território era muito grande. E aí, Portugal enviou o governo geral, que se estabeleceu na cidade de Salvador, que vai ser a nossa primeira capital, para tentar também organizar melhor a colônia e tentar, principalmente, evitar a invasão de povos estrangeiros. Mas mesmo com a capital, isso não vai dar muito certo, tá? Ou seja, em 1555, os franceses, uma tropa francesa, né, comandada por Nicolas Villegagne e mais 130 colonos, vão chegar na Baía de Guanabara. Onde fica a Baía de Guanabara, gente? Alguém sabe? Fica na Bahia. Muito bem, Heitor. Nada a ver. Baía de Guanabara, gente. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, muito bem. Então, os franceses desembarcaram lá no Rio de Janeiro, né? E fundaram uma pequena colônia, que ficou conhecida como França Antártica, tá? Essa colônia chegou a existir por 12 anos. Até que os portugueses, com o apoio de alguns indígenas, conseguiram retirar os franceses dessa região. Mas quase que a gente parla francês, tá? Quase. Então, depois que os franceses foram expulsos da Baía de Guanabara, né? Eles tentaram ainda buscar outros caminhos, principalmente no Nordeste brasileiro. Mas os portugueses conseguiram se defender bem depois desse primeiro momento. Mas eles chegaram a se estabelecer na cidade do Rio de Janeiro, tá? Depois ainda eles conseguiram se instalar no litoral do estado do Maranhão. Criaram a França Equinocial, que era já lá no Maranhão, né? E durou apenas 3 anos essa conquista, né? Logo depois, mais uma vez, os portugueses conseguiram expulsar os franceses. Mas eles tentaram chegar aqui. Depois nós vamos ver também com os holandeses, vão tentar se estabelecer aqui no Brasil. Vai ser bem interessante aqui essa disputa. Todo mundo puxando para um lado, puxando, igual a música da Xuxa. Todo mundo pega, estica e puxa. Ô tio, eu só tô vendo a sua cabeça. É porque eu tô com a cadeira inclinada. Melhorou? Ai, Ah, tô. sim. Olha, cortei todo constipado, peraí. Deixa eu virar aqui meu ventilador. Já tá começando a querer esquentar, né? Eu acho que o clima já tá dando uma mudadinha. Eita. Glória a Deus, né? No sábado tem que dar praia. Que praia, se a gente tá tudo aquarentenado. Ô tio, mas a gente Da vai na praia, praia bora pra deserta, praia, no vamos fundo do refogar. mundo. Ah, tá, mas praia Eu conheço deserta. cada prainha deserta, tio, que eu vou lá e não tem uma alma viva. Mas se todo mundo for pra praia deserta, ela vai deixar de ser deserta, né? Mas ninguém É. sabe que ela é deserta A praia não tem e nenhuma onde ela alma viva. fica. Aí você pra lá também morre. Aí continua sem nenhuma alma viva. Ah. Sabe? Ô tio, a praia de Guriri vai fechar esse final de esse feriado, velho. Fiquei triste, Ah, não, porque só vai todo mundo pra lá, né, gente? O povo não tá? sabe Ah, eu já respeitar. tava indo, tio. Já até arrumei minha mala aqui.
Tô brincando. Nossa, mas eu queria ir, velho. Nossa, um dia aí, eu acho que foi final de semana, eu fui lá pra Guriri na praia. Nossa, a água tava tão gostosa. Não tinha ninguém, quase, ninguém. Tinha duas ou três negros pretos do lado. Assim. Deixa eu pular aqui, depois a gente volta nessa atividade aqui, tá bom? O que você disse, cara? Eu falei que eu vou pular, porque depois a gente volta na atividade. O... Ian? Bicho encantou meu nome, Ian. Pepo. Que, tio? Falou comigo? Ele falou que ele foi pra praia e tinha pouca gente, não foi, Ian? Uhum. Então, gente, esse processo de colonização, no início, né, a gente destaca aqui a presença da Igreja Católica, que era representada principalmente pelos jesuítas. Alguém já ouviu falar deles? Ninguém nunca ouviu falar dos jesuítas? Que coisa! Quando que a gente já ouviu, né, tia? A gente estuda isso todo ano? Todo ano. Mentira! O ano passado vocês não estudaram isso! A gente estudou isso ano passado. Eu estudei os jesuítas ano passado. Ô, tio, eu não lembro nem o que eu comi hoje. Por que eu vou lembrar do que eu estudei ano passado? Eu lembro desse conteúdo dos jesuítas. Esse conteúdo, gente, vocês estudaram lá no fundamental, no quinto ano, com a tia Maísa. Mas ficou pra trás, é outra coisa. Que bom, vocês vão arrasar nessa prova. Qual? A prova sobre o conteúdo de história do Brasil, que vocês sabem tudo. Olha só, gente. Então, lá no século XVI, a Igreja Católica, gente, era uma das instituições mais poderosas do mundo, tá? Ela, como nós já sabemos, estava implicitamente ligada a todo esse processo de crescimento do Estado português e espanhol, que eram grandes países católicos ainda da Europa daquele período, tá? Então, na época das grandes navegações, além dessas viagens serem organizadas com um ponto de vista comercial, buscando metais preciosos, né, buscando material em novos locais, existia também um princípio religioso, né? Já tinha começado a reforma protestante na Europa, E os jesuítas, que representavam a igreja durante esse período, eles tinham a oportunidade, então, de converter mais pessoas para essa fé cristã. Deu certo isso aqui no Brasil? Será? O que vocês acham? Deu mais ou menos, eu acho. Mais ou menos? Por que mais ou menos? Ah, porque nem todo mundo foi católico, né? Gente, deu super, ultra, mega certo. O Brasil é o maior país católico do mundo. Então, deu certíssimo, né? O investimento que eles fizeram, deu certo, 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 tá? É o maior. Em relação a contingente populacional, é o maior. A quantidade de pessoas, E fora que, além de sermos católicos, nós temos aí quase 90% da nossa população que é cristã, né? Não, acho que é mais de 90%. Eu tenho que olhar depois os dados lá no IBGE. Mas nós somos o maior país católico do mundo, sim, somos. Então, deu certo, né? O investimento dos jesuítas aqui deu super certo, né? Então, tinha uma aliança, gente, muito clara entre Portugal e a Igreja, ok? E essa aliança, ela permaneceu durante um grande processo do período de colonização, ok? Então, nós tínhamos padres que, de certa forma, eles vinham e traziam apoio espiritual aos ajudantes e outros ajudavam no processo do catolicismo da população nativa. Alguém aqui é católico? Eu. Fala, eu. Alguém já fez catequese ou faz ainda? Eu. O que eu faço, na verdade, isso, né? Você tá fazendo ainda? Primeira Eucaristia, mas... Ah, seria a sua primeira Eucaristia, né? Ok. Então, gente, esse processo do catequismo não é igual, mas os jesuítas fizeram algo parecido com o que vocês estão passando, mas com os índios, com a tentativa de transformar os índios, converterem os índios para a fé católica, ok? Então, essa Companhia de Jesus, ela nasceu no período conhecido como a Contra-Reforma Católica, né? Ela tinha, então, foi uma congregação
que tinham o voto de castidade e de pobreza, ou seja, eles não podiam casar nem acumular riquezas, né? E eles eram jesuítas, que depois eles vão formar aquilo que vai ficar conhecido como a Companhia de Jesus, com o objetivo de desenvolver o trabalho missionário. E nós vamos ver que vai dar super, ultra, mega certo, né? Já tá, deu certo, tá aqui, né? Tá aqui bem claro, tá? O que vai acontecer, então? Deixa eu marcar aqui pra gente passar. Tranquilo? Então, o papel dos jesuítas aqui, gente... É claro, gente, que todo esse processo de colonização, todo esse processo do catecismo, né? Todo esse processo de tentar converter a alma do índio a essa nova religião, ela não vai ser algo baseado no respeito, tá? Vai ter muito processo de falta de respeito, a igreja vai falhar muito naquele momento, né? A maneira como eles se relacionavam com os índios não era algo muito legal. Tá? Ou seja, faltava-se muito ao respeito em relação à cultura do índio naquele período, né? Eu vi uma mensagem, né, que tão legal na internet, de como que nós estamos conseguindo compreender essa questão da tolerância religiosa como algo importante, né? Foi São Cosme e Damião, ou vai ser São Cosme e Damião ainda, e é algo próximo dos católicos, né? É da fé dos católicos, que são santos católicos, né? E antigamente, as pessoas que eram de outras denominações religiosas falavam que isso era coisa do inimigo, isso é coisa errada, né? E eu já vi uma campanha das pessoas falarem assim, se você não quer que sua criança participe, não fala que é coisa errada, só fala assim, ó, a nossa religião não comunga com isso, mas eles fazem uma coisa diferente, né? Tentar respeitar a religião do outro e principalmente as tradições. Mas eu acho que vocês não participaram, não lembram de ter participado de nenhuma, assim, festa de São Cosme e Damião, né? Alguém já participou de pegar doce na casa dos outros? Eu acho que nem tem isso mais, essa tradição, né? É uma pena. Tios, eu só fiz isso no Halloween com meus primos. Pois é, então. Nós tínhamos aqui, o nosso Halloween era São Cosme e Damião. Ok? Quando eu era da idade de vocês, em São Cosme e Damião, era um dia que as crianças estavam liberadas. Nós ficávamos o dia todo, tá? Rodando a casa das pessoas, pegando doce. Ô, louco, meu. Pode perguntar aos pais de vocês. Pai, você já, em algum momento da sua vida, você já foi em São Cosme e Damião, assim, atrás de doce? Peça para que eles te contem a experiência deles, tá? Era o nosso Halloween, né? Era a nossa festa onde as crianças pegavam doce. E essa tradição acabou. Era lindo, tá? Era muito bom como criança. Hoje é um pouco mais complicado, mas era bom. A gente nos fantasiava, mas ficava o dia inteiro rodando atrás de doce na rua, né? Legal, tio. Sempre que eu saio de futebol, eu me fantasio de jogador de futebol e fico tocando as campainhas das pessoas. Ah. Ah, isso? Não. Heitor, quando é que você vai ter o marca-texto? Ai, ai. Eu, tio? É, tem você de Heitor na sala. Ué, tio, esse marca-texto aqui é bom pra mim, tio. Ele serve, ele escreve, ele faz tudo, tio. Ele é... É multitarefas, tio. Multitarefas, né? Tá ótimo. Vale muito mais que o marca-texto aqui. Você pode escrever com marca-texto? Não, é.
Então, marca-texto escreve. Você pode, né, na verdade. É, poder. Pô. Só não fica bom, né, Diego? É. Ai, minha garganta tá doendo. Posso passar, gente? Não. Não. Não, alguém falou não. Então, não é não. Ô tio, é bem top, né? Que não importa quem você seja, você sempre vai ter uma religião. E tipo assim, a pessoa pode falar: ah, agora eu não tenho mais nenhuma religião. Aí você segue os ateus. Assim, tem pessoas que não seguem os dogmas, porque normalmente religião tem dogma, né? Que fala assim, ah, o que pode, o que não pode, né? Ser feito ou não. Mas assim, as pessoas que não têm religião normalmente não seguem os dogmas. Posso apagar, gente? Paguei. Ninguém falou nada, então todo mundo consentiu. Então, os jesuítas, gente, eles foram enviados não só aqui para a região do Brasil, tá? Eles foram para a região do Oriente, como a Índia, a China, o Japão, tá? Vieram para o continente americano. Em todas as colônias, vamos dizer assim, da América Espanhola, eles estiveram presentes também, né? Eles chegaram aqui com o governador Tomé de Souza, né? E eles eram liderados pelo padre Manuel da Nóbrega, tá? E a sua principal missão era o processo de aculturação, né? E que era essa questão da conversão, da pacificação dos indígenas. E ao longo do tempo, os jesuítas eles foram construindo colégios, hospitais, residências. Ou seja, esse trabalho de catequização também estava relacionado com a construção de coisas físicas, que foi muito importante também relacionado aos os jesuítas tiveram esse papel, né? Paguei. É, tio, o Oi. meu computador ele deu merda aqui, aí você podia me botar de novo? Fugiu. E aí, gente, então, um dos grandes feitos, né? Uma das grandes diferenças, na verdade, da colonização que se deu. Deixa eu ver, o pessoal tá entrando e saindo aqui. Uma das grandes diferenças que se deu entre a colonização da América feita pelos portugueses, pela aquela feita pelos espanhóis e pelos ingleses, foi a questão do processo educacional formal, tá? Nas colônias espanholas e inglesas, havia uma preocupação muito grande de implementar um mecanismo educacional em relação aos colonos, tá? Só para a gente ter uma ideia, na América Espanhola, já em 1533, foi fundada uma universidade no México. Olha só que coisa, né? Na América Inglesa foram instaladas universidades a partir de 1636. Então, essas colônias inglesas que estavam estabelecidas na América tinham leis que obrigavam, então, os povoados com mais de 50 famílias a ter um professor para ensinar as crianças. Olha só que coisa interessante, tá? E isso, então, essa preocupação com a educação não foi uma realidade clara aqui na América Portuguesa. As primeiras escolas, elas começaram a surgir só depois da chegada dos jesuítas e o funcionamento não era organizado pelo governo. Tudo isso ficava a cargo dos próprios religiosos. Então, a primeira educação se deu através do processo de catequização. Então, tanto nas missões,
por onde eles passavam, né? Os jesuítas acabavam ensinando as pessoas a ler e a escrever, mas isso tudo era misturado com as questões religiosas, tá? Então, esse processo, que antes não era preocupação do governo, mas que deveria ser, acabou, assim, tendo uma culminância na criação de alguns colégios jesuíticos, tá? O primeiro deles foi lá em São Miguel, na Vila de Santos, um dos primeiros, né? Nós vamos ter também uma criação em Salvador, na Bahia. Então, só pra gente ter uma ideia, quando chegou na metade do século XVIII, né? A nossa colonização começou no século XVI. Nós vamos ver que já havia aqui 35 escolas, né? Que tinham esse objetivo de tentar ensinar a ler e escrever. Esse ensino na colônia portuguesa, então, estava localizado em diversos pontos: Salvador, Rio de Janeiro, Olinda, Florianópolis, Fortaleza. E esses colégios, eles eram construídos, né, e eles acabavam se misturando com a formação dos povoados, que depois vão surgir os primeiros estados, tá? O ensino era ministrado pelos jesuítas, que tinham uma influência muito forte do humanismo, né? Então, os textos utilizavam textos clássicos dos gregos e romanos, né? E aí o ensino era dividido em três áreas: letras, filosofia e ciências sagradas, tá? O último, é lógico, era dedicado para a formação de sacerdotes. Quem não pretendesse seguir uma carreira eclesiástica, né, poderia seguir a sequência dos estudos nas universidades europeias. Mas, olha só, hein? Não havia uma preocupação com a educação no primeiro momento, e os jesuítas foram muito importantes porque eles foram os primeiros, vamos dizer assim, professores aqui da colônia portuguesa. Legal isso, né? Passando. Então, no primeiro momento, os jesuítas se fixaram só no litoral, mas com o tempo eles foram adentrando o seu território brasileiro, né? Sempre o objetivo era ter contato com os nativos para tentar convencê-los a seguir a fé católica. Finalzinho da nossa aula, vamos aproveitar e realizar a atividade da página 87, que nós não fizemos ainda. Enquanto isso, vou fazer a chamada. Página 87, gente, vamos realizar a atividade.
aqui a chamada. Ana Júlia. Presente. Ana Luísa. Presente. Ana Clara. Antônio. Presente. Arthur Zupelli. Bruna. Daniel. Presente. Gabriel. Presente. Gabriela. Oi. João Henrique. Luísa. Presente. Marcelo. Maria Clara. Tô aqui, tio. Mariana. Marina. Presente. Tio, eu tô aqui, tá? Ok. Matheus Bissoli. Matheus Marcos. Matheus Sutil. Aqui. Vitória, eu sei que tá aí. Ian tá aí. Tô aqui. Tá aí. Presente. Sétimo B. Amanda. Amanda. Eu tô com problema no microfone. Ah, tá. Alícia. Não ajeitou ainda? Alícia. Gente, a Alícia tem participado das outras aulas? Você tem visto ela online? Não. O Diego, eu não, tá, eu tava com o microfone desligado. Aulas, não. Não, né? Eu não tenho visto a Alícia, não, né? Arthur Bauer. Arthur Matos, tá aí, já aqui. Ouvi. Cecília. Aqui. Davi tá aí que eu já vi. Diego também. Estel, eu já vi. Gabriel. Tô aqui, tio. Giovanni. Oi. Heitor. Heitor tá aí. Matheus Vale, eu já vi. Murilo. Luana. Tô aqui. Murilo tá aí. Naika. Thales. Presente. El. Presente. Roberto. Presente. E Arthur Francisco, que acabou de entrar. Oi, presente. Gente, foi isso, nossa aula de hoje, né? Tem um ô, bom tio. Final de semana. Oi. Ô, tio. Oi. Tio, você não me chamou na chamada. É, Zaira, mas eu sei que você tava aí, por isso que eu não te chamei. Eu falei, Zaira tá aí. Fala, Vitória. Ah, tá. Eu não entendi o que é França Antártica e França Equinocial. É aonde os locais onde a França estabeleceu as suas colônias. A Antártica foi na Baía de Guanabara e a Equinocial foi lá no Maranhão. Olha aí. Tchau pra vocês. Que... Tchau. Oi, quem me chama? Marina, fala. Me chamou. Não, mas eu tirei presença. Tchau, tchau. Tchau.